O Brasil tem a quarta maior taxa de desemprego do mundo entre 44 países pesquisados. Desemprego, desemprego. Saiu do mapa da fome da ONU, pela primeira vez na história, hoje culpia o que o neoliberalismo trouxe de pior ao mundo. Alta concentração de renda, baixa geração de empregos, destruição de direitos trabalhistas, desmonte das políticas sociais, ausência do Estado, abandono dos mais pobres à própria sorte. A Prevent Senior, uma das maiores operadoras de saúde aqui do país, teria ocultado mortes de pacientes que participaram de um estudo sobre a suposta eficácia da cloroquina para prevenir e tratar a Covid. A pesquisa chegou a receber o apoio do presidente Jair Bolsonaro numa rede social e tem sido usada pelos defensores da cloroquina para justificar a prescrição do medicamento. Eu tenho certeza que alguém aqui tomou hidroxicloroquina. Eu também! A expressão que eu vi ser muitas vezes utilizada é: óbito também é alta. Registrado uma mensagem de esperança. É preciso continuar lutando para superar esse momento, como superamos tantas outras crises no passado. Você sabe, na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.